passado. O jogador profissional vier aqui e humilhar os caras. Só que eu não tava jogando, esse é o negócio. Hoje eu tô aqui representando o Ronaldo, o melhor do mundo, mestre, tô chegando. Ó, negócio é o seguinte, não importa o desafio, eu vou ganhar desses caras aqui, porque eu sou o melhor daqui. Declara a derrota aí, galera. Ganhar de novo, pode ser o Michel, então, qualquer um que a gente ganhar. É, galera. Vamos ver, vamos, ó, desafio e travessão, depois nós vamos partir pro pênalti. É pênalti. Pênalti. Vamos lá pro desafio, então, galera. Galera, ó, eu e o Maicon de dupla aí, no travessão, vamos lá ver lá. Eu tô melhorando no meu desempenho nos travessão, vamos ver se eu ajudo meu pai. Moleque! Tô falando que eu tô melhorando no travessão, galera. Segunda tentativa, galera. Quase, tá bom. 1-0 pra nós, já inaugurou pra cá. Jogou o peso pro nosso lado, vou tentar acertar. Errou! Isso aí, galera, ó, 1-0 aí, o Castor acertou, meu, tem que fazer um pelo menos. Acertou! Moleque, cagado! Isso aí, galera, é nóis, 2-0 pra nós. Tá bom? Ah. 2-0, tá bom. Acertou! Moleque! Agora ficou mais difícil, mas vamos tentar lá, porque tem uns pênaltis, vamos recuperar nos pênaltis. Lá vai te favor! Beleza! Estamos ganhando, 2-0 pra nós, nós vamos ganhar desses caras. Vamos ver, galera, mas vamos com os pés no chão, com os pênaltis agora. Desafio do pênalti, vamos fundar o goleiro. Não! Falei, você não tem o pé, não. Depois já tudo a prova, acertou. Moiou. Moiou, pai. Nem comemora. Não, isso passa. Errou! Pra mãe, né? 3 a 1. Esse goleiro é muito fraco, eu vou catar pênalti. Dois correios, eu vou catar. Ah, ó. Com a bola, ó. Nem adiantou, nem adiantou. Ah, meu Deus do céu, Mike. Ó, mano. Partiu de novo, galera. O último eu não posso perder, cara. Galerinha, 2-1. Os youtubers. Eu tô com o resultado de 4-1 daquela hora, né? Que isso? Ah, moleque! 3-1. Vamos tentar virar aqui, porque ficou meio difícil. Porque aqui, ó, tá dando tudo minha responsabilidade. Vai, tio, vá a bola agora. Vai, Tomás! Vai, Tomás! Vai, Tomás, vai! Com a bola, vai, Tomás! E agora, Tomás? Vai, Tomás! Quase! Nem... 3-3! Faltou um pouquinho sim pra pegar. O próximo vem pega. Você tá pegando com a mente, né? Partiu, vai, Tomás! E agora, Eletro? Vai, Eletro! Agora, com a bola, partiu! Viu, olhou o bote! Nossa! Vai, ele bateu as 3 ali! Que lado, virou! Vai lá, vai, fica lá, o que vocês estão falando? Você tá gravando? 4-3? Ó, os caras falam de mim, mas esse aqui fez um erro constante, errou 2, mano. Ó, olha aqui, ó. Galera, ó, tá nas minhas costas aqui. Sentiu a pressão, vai errar. Tá 4-3 pra eles. Eu não sou de arregar, não. Não vai ganhar esse negócio aí, galera. Que isso? Não! Vai, vai, agora vai. Hashtag palhaço pirulito. Vai, vai. Parecendo patati patatá, ó. Vai fazer, vai, Castrozão. Partiu pra bola. Olhou para o goleiro, olhou. Errou! Golaço! Só no talento. Tô levando meu time nas costas. Ah, quê? É, no outro vídeo lá o jogador profissional ganhou ele sozinho, agora eu tô ganhando também. Tio, agora vai fazer. Ele tá esperto, ele vai naquele canto, hein? O goleiro tá esperto. Eu vou tirar onda com esse goleiro agora. Som, hein? Onda, hein? Aqui é o Ronaldinho Gaúcho.
galera. Só no talento, só no amor. Neymar morreu? Cinco. Não é Neymar mais? É, eu sou o Neymar, Ronaldinho Gaúcho. É a mística. É mística. Eu vou bater mais um pênalti, galera. Porque eles goleou nós, nós vamos ligar isso. É, não perde não, tá? Isso, moleque! Ganhamos um pau. E aí, cadê, galera, ó? Perde pau passou uma vergonha no vídeo passado, cara. Foi sacramentado, derrotado, dilacerado. Mas enfim, eu voltei. Rafael, cadê o meu posto? Aí eu voltei, eu tô aqui. Ele voltou e eu fiz 4 pontos nesse desafio. E eu errei 2. Declara aí, ó. Tô jogando sozinho, que é difícil. Galera, os caras aqui vêm participar, os caras profissional, ajudou nós. Ó, não. Eles ganharam uma e os pernas de pau ganham outra. Então nós vamos ter que ter revanche no terceiro vídeo, né? É. Tem que ter revanche? Revanche? Tem que ter.